O preço dos combustíveis vem pesando cada vez mais no bolso dos brasilienses. Aumentos regulares não passam despercebidos na conta dos consumidores. É abusivo e te pega sempre de surpresa, né? Toda hora um aumento novo. Hoje em dia você não consegue andar de se locomover de ônibus ou de metrô, é de carro, né? Então é o dia todo dentro de um carro, o dia todo você queimando gasolina, a cada dia com preço mais alto. A gente tem muita dificuldade eu não sei há quanto tempo eu não encho meu tanque. O preço do combustível é um absurdo aqui no Brasil. Pelo que eu ouço falar, o aumento tem sido absurdo. E os consumidores de álcool, então, coitados, preços aqui são bem mais altos do que fora do Brasília. Profissionais que precisam abastecer diariamente, como taxistas, são os que mais sofrem com esses aumentos. Isso atrapalha a vida de todo mundo, tanto de motorista, a gente que trabalha, que precisa trabalhar, como do passageiro, que a tarifa tem que ficar cara mais porque por causa da gasolina, né? A gente está pesando e muito, mas o nosso sindicato não tem força, então fica enrolando, então. Enquanto o preço dos combustíveis não para de subir, os consumidores tentam identificar os responsáveis pelo aumento. Eu considero a culpa dos empresários que mexem com isso, nessa área de gasolina. Porque ninguém importa. O governo não está nem aí, entendeu? Deixa os caras fazer o que quer aí. O governo deixou liberado o preço, então eles fazem o que querem, né? O preço está liberado, então acho que combustível, água, luz, isso tudo teria que ser tabelado pelo governo. O governo não administrar, né? Apenas manter a ordem de preço. Um pouco do governo, um pouco dos donos dos postos, eu acho que tem problema de imposto, mas tem problema inerente ao capitalismo também. Responsabilidade. Há um veso do brasileiro de que tudo é culpa do governo. O Sindicato dos Postos alega que os empresários do setor não têm qualquer culpa pelos reajustes da gasolina e do álcool. O presidente do sindicato, José Carlos Ulloa, nega a prática criminosa de cartel. De acordo com o informativo do Sindicato dos Postos que está sendo distribuído aos consumidores, os impostos representam 37,75% do preço final do combustível, enquanto o lucro bruto dos revendedores ficaria em torno de 14,25%. De acordo com informações do sindicato, a CPI dos combustíveis não comprovou absolutamente nada e todas as denúncias foram consideradas vazias. De acordo com o informativo, a CPI dos combustíveis só serve para confirmar que não há um cartel na cidade controlando os preços. Já o deputado Chico Vigilante contesta essas informações. A Secretaria de Direito Econômico encaminhou ao CAD e o CAD condenou o cartel no Distrito Federal. O sindicato foi punido através de uma multa e empresas, a Gasolar, a Gasol e a Igrejinha, também foram condenados. Portanto, é um órgão oficial do Ministério da Justiça que está dizendo que existe o cartel no Distrito Federal. Cabe agora aos órgãos de defesa do consumidor agir. Eu estive com o próprio ministro da Justiça que me garantiu de que eles estão agindo e espero que um dia eles sejam presos, né? Porque são criminosos que estão operando esse mercado aqui no Distrito Federal.